I worked with an incredibly emotionally abusive producer. Like, I mean, even talking about it now, my face gets hot thinking of it, just because, you know, he'd say things like, you would work at Yogurtland if you didn't work for me. And he would just scream. How old were you? I was, when I started the show, I was 13. Não é de hoje que estrelas mirins surtam. Só que às vezes eu acho que a gente foca só no surto, na mudança radical, no uso de coisas ilícitas, nas prisões. A gente gosta da desgraça, principalmente a alheia. A gente também gosta de uma fofoca, e eu me arrisco a dizer que, no fundo, a gente gosta quando uma pessoa muito rica ou muito famosa surta. Porque para algumas pessoas isso é entretenimento. Só que a gente esquece de se perguntar por que que essa pessoa surtou. O que fez essa pessoa ficar tão mal a ponto de se afundar em bebida? E aí, a gente lembra que esse prodígio mirim que surtou é, assim como eu e você, um ser humano que sente e sofre. E a Janet McCurdy sentiu e sofreu durante muito tempo, só que ninguém sabia. Quando ela apareceu dizendo que tinha vergonha do papel dela em iCarly e que ela não queria mais atuar, muita gente ficou surpresa. Mais surpreso ainda quando ela lançou o livro Eu Estou Feliz Que a Minha Mãe Morreu. E você pode pensar, nossa, que coisa horrível, como assim eu tô feliz que a minha mãe morreu? Quem diz uma coisa dessas? Alguém que cresceu com uma mãe narcisista, assim como a Janet. Ela ficou mais conhecida pelo seu papel como Sam Puckett em iCarly, mas a Janet já fez muitos outros papéis. Ela apareceu em Malcolm, Zoe 101, True Jackson, Brilhante Vitória, CSI, Law and Order, Will e Grace e Between. Talvez ela tenha aparecido em mais alguma série que eu não sei. As séries mais conhecidas que ela já fez são iCarly e Sam e Cat. A Janet é a filha mais nova de Deborah McCurdy e ela tem três irmãos mais velhos, o Dustin, o Scott e o Marcus. Quando ela tinha 6 anos, ela começou a atuar e por volta dos 10, 11 anos, ela ganhava bem o suficiente para sustentar a própria família. Aos 13 anos, ela começou a atuar em iCarly e esse foi o papel que mudou a vida dela e fez ela ficar conhecida mundialmente. Depois que a iCarly acabou, ela começou a atuar em Sam e Cat e ela atuou até os seus 21 anos de idade. Atualmente, ela tem 30 anos, é diretora, escritora e tem um podcast chamado Empty Inside. Nesse resumo de vida, parece que tudo foi bem, né? Que a vida dela foi fácil, que foi tranquilo e mil maravilhas. Parece um pouco a história da Miranda, porque a Miranda disse no podcast que ela teve uma família normal, que a fama não ferrou a cabeça dela como fez com muita gente e que foi legal pra ela, tipo, foi ok. Então, tudo bem pra Janet também? Não. Muitos detalhes sobre a vida da Janet só vieram à tona porque ela decidiu compartilhar o que de fato aconteceu na infância dela. E ela só pôde fazer isso depois que a mãe dela faleceu. Em primeiro lugar, ela nunca quis ser atriz. Ela nunca teve esse desejo. Ela conta que, por causa da atuação, no final das contas, hoje ela trabalha com algo que ela realmente gosta, que é ser diretora e escritora. Mas ela nunca quis ser atriz, diferente da mãe dela, que sempre quis ser uma atriz famosa. E por isso, a mãe dela ficou obcecada em deixar a filha famosa. A Janet cresceu numa família mormon, e durante um tempo eles não frequentavam a igreja. Eles foram batizados lá, mas eles não iam pra igreja. Até que a mãe dela teve câncer e se apegou a Deus. Ela se recuperou desse câncer e depois disso ela se apegou à religião. Mas, como a igreja mormon é bem conservadora, a carreira de atriz não era a melhor opção para uma pessoa mormon. Então, quando a Janet fez o papel de uma criança que sofria algumas coisas, os irmãos da igreja não ficaram contentes. It was really shunned on in the church when I played a child. Like, no, Sister Hoffmeyer wasn't having it. But my mom would come to church and like have this testimony speech written, where she would then go stand up on the stage and talk about how like this is actually a really good thing for the church because it might lead to problems hearing the whisper of the Holy Ghost. If they see this and they know that Jeanette's Mormon, like they might convert as well. That was the level of like, wow, extreme that my mom would take it. And somehow, like looking back on it now, it seems ridiculous and absurd and over the top. But at the time, she would somehow like persuade people that that was reality and that that was a good thing. Like she had a really charming kind of side to her personality, even though she was saying insane things most of the time. Quando ela tinha 13 anos, ela começou a atuar em iCarly. E aos 15 anos, ela não gostava do papel que ela fazia e tem muitos motivos para isso. Primeiro, o ambiente era tóxico. Não é de hoje que a Nickelodeon
é cheia de polêmicas, inclusive tem um vídeo sobre isso aqui no canal. O segundo motivo pra ela não gostar de atuar era que ela tinha que se esvaziar dos seus sentimentos pra fazer uma personagem. E você pode pensar, ah, isso é normal de ator. Só que a Janet passou a vida toda se esvaziando dos seus próprios sentimentos. Então, imagine fazer isso 24 horas por dia, no trabalho e em casa. Terceiro, ela tava lá por obrigação, por causa da mãe dela, porque ela queria agradar a mãe dela. E quarto, ela era tímida e ansiosa, então ela não sabia lidar com a fama. Ela diz que ninguém nasceu pra ser famoso, e eu concordo com ela. Algumas pessoas sabem lidar com isso de maneira melhor, mas algumas pessoas não sabem, e esse era o caso da Janet. Ela era mundialmente famosa e sempre tinha uns paparazzis e um monte de fã. Algumas pessoas diziam pra ela, nossa, você fez a minha infância, eu assisti você quando eu era criança. E por isso ela demorou tanto tempo pra contar as coisas que aconteciam com ela, porque muita gente ainda via ela como a Sam de iCarly. Inclusive, ela era muito diferente da personagem dela. Então ela conta que algumas pessoas paravam ela, tipo, nossa, você é a Sam. Só que quando eles viam que ela era extremamente tímida e ansiosa, eles perdiam o interesse. Ah, você nem é tão legal assim. Sure, yeah. I mean, yeah, people would come up to me. I played like kind of a punky teen on TV, a girl who had been to juvie, and at the time I was like 14, but seemed more like a 7-year-old emotionally, like I was very emotionally underdeveloped. So people are coming up to me being like, hey, Sam, like, and I'm going, hi, like just a nervous wreck. And they're like, oh, you're not cool. Ela acredita que se talvez ela sentisse orgulho dos trabalhos que ela fez em iCarly e Sam Catch, talvez ela gostasse mais de ser atriz e talvez ela tivesse boas memórias. Mas não foi esse o caso. Ela achava os papéis toscos, ela tinha vergonha deles, e ela fez tudo isso por causa da família, e ela tinha vergonha de ser a Sam. Mas o buraco era bem mais embaixo. Second, my foot touched the cement outside of the car, it was, no! No, you can't get out of the car! And I'm going, you literally just said you want to put me up for adoption. Quando a Janet tinha 11 anos, ela fazia papéis de personagens mais novas, crianças de 8 ou 9 anos, porque ela era pequena. Um dia, ela sentiu uma protuberância no peito dela e ela ficou muito assustada, porque a mãe dela teve câncer de mama e ela achou que também tivesse câncer de mama. Nisso, a mãe dela disse, você não tem câncer de mama, os seus seios estão crescendo. Só que a Janet não queria ter peitos, porque ela tinha medo de não conseguir fazer papéis infantis por causa disso. E a mãe dela vivia dizendo que gostava quando ela fazia papéis de criança, porque pagava as contas da família, e ela não sabia o que seria da carreira da Janet quando ela crescesse. Então ela tinha essa pressão psicológica de ser criança. Nisso, ela perguntou pra mãe dela o que ela poderia fazer pra não ter peitos. E foi aí que a mãe dela falou sobre restrição calórica. Ela estava falando, na verdade, de um distúrbio alimentar. Ela começou a pesar a Janet, ela media as coxas dela, ela deu vários livros de dietas para ela. Elas comiam 400 calorias por dia. A mãe dela tinha distúrbios alimentares, ela foi internada na infância por causa disso. E agora, ela estava ensinando isso para a filha dela. Na cabeça da Janet, quando a mãe dela disse que não era para contar para as amigas porque aquilo era segredo, ela achava que as duas tinham uma ótima relação, que elas eram amigas, porque ela tinha essa necessidade de agradar a própria mãe. E ela era uma criança de 11 anos que não fazia ideia do que estava acontecendo. Ela teve esse distúrbio alimentar até os 15 anos, quando ela já estava em iCarly. E a Sam era uma personagem que comia muito, então tinha uns baldes que eles deixavam ali para ela cuspir a comida. Só que ela ficava apavorada de ainda ter calorias no corpo dela só porque ela colocava a comida na boca. Depois dos 15 anos, a alimentação dela normalizou. Ela diz que talvez isso tenha acontecido porque a pressão de fazer papéis infantis já não existia mais, porque agora ela fazia uma adolescente. Aos 16 anos, ela menstruou pela primeira vez e aquele medo de crescer voltou e o distúrbio alimentar também. Quando ela tinha 18 anos, a mãe dela foi diagnosticada com câncer e ela teve compulsão alimentar. Aos 21 anos, quando a mãe dela faleceu, ela teve outro distúrbio alimentar. Agora, ela vomitava o que ela comia. Ela sofreu com isso por 3 anos, até que ela decidiu procurar ajuda. Ela também conta algumas experiências que ela teve com a mãe dela. Além da necessidade constante de agradar a própria mãe, mas quando você tem uma mãe narcisista, isso é impossível. Ela não se permitia sentir coisas. Raiva, tristeza, mágoa. Ela acreditava que tinha estragado a vida da mãe dela, porque a mãe dela ficava dizendo isso. Ah, se eu não tivesse filho, eu seria muito mais feliz.
Ou, no caso da Janet, como ela tinha três irmãos mais velhos, a mãe dela dizia coisas do tipo, eu deveria ter parado nos meninos. Então, o tempo todo, tinha alguém reclamando sobre a existência dela. A mãe ameaçava dar ela pra adoção. E quando você é criança, pensar em ficar longe dos seus pais, de ser levado, é assustador. Um dia, a mãe dela tava gritando pra ela sair do carro porque ela ia ser levada pra adoção. E a Janet tinha 10 anos. No momento em que ela abriu a porta e colocou o pé pra fora do carro, a mãe dela começou a surtar e gritar com ela. E ela disse que esse foi um dos poucos momentos em que ela bateu de frente com a mãe dela. Falou, uai, eu não ia ser dada pra adoção? Quando você tem uma mãe narcisista e irmãos, a dinâmica é assim. Um vai ser um anjinho e o outro vai ser o capeta. Essa dinâmica pode mudar, num dia você é amado e no outro ela nem queria ser sua mãe. Na família da Janet, ela tinha um irmão que era sempre o ruim da família. Só que em alguns dias, ela era o problema da família. O humor da mãe dela também era muito instável, então eles nunca sabiam quando ela ia surtar, com quem ela ia surtar e por que ela ia surtar. Ela só pôde ser ela mesma quando a mãe dela morreu. Só que no começo isso foi muito assustador, porque a vida inteira ela foi alguém que a mãe dela queria. E agora ela estava literalmente sozinha. Ela tinha 21 anos e não fazia ideia de quem ela era. Aos 19 anos, ela era rica e bem-sucedida, mas ela era profundamente triste e perdida e controlada. Na semana em que a mãe dela morreu, foi a primeira vez que ela bebeu e depois ela teve problemas com álcool. Foi a primeira vez que ela teve relações íntimas e foi a primeira vez que ela começou a vomitar. Ela diz que dos 21 aos 24 anos, foi a pior fase dela como um ser humano. Ela fez muita merda, magoou algumas pessoas, não sabia controlar os próprios sentimentos e tinha muita coisa guardada. Na terapia, ela se permitiu sentir e ela tinha tanta coisa dentro dela que ela deitou no chão em posição fetal e ela começou a chorar. Não na terapia, quer dizer, eu não sei se foi na terapia, eu sei que ela fez isso. Ela disse que se a mãe dela ainda estivesse viva, ela ainda teria distúrbios alimentares. Hoje em dia, ela tá bem. Ela é super aberta, ela fala sobre os problemas da vida dela, o que ela passou. Ela fez um show em 2020 chamado Eu Estou Feliz Que a Minha Mãe Morreu, e é um musical. E ela ia fazer uma turnê, mas aconteceu a pandemia. O livro dela sai em agosto desse ano, nos Estados Unidos. E com certeza terão mais detalhes do que ela passou com a mãe dela, coisas que a gente nem imagina. A minha visão sobre ela, depois que eu fiz esse vídeo, mudou completamente. Ela parece ser o tipo de pessoa que você pode sentar e conversar por horas. E ela passou por tanta coisa que ela parece ser o tipo de pessoa que vai te entender e vai escutar você como uma amiga. Eu acho que depois desse vídeo eu parei de ver ela como uma atriz, a Sam de iCarly, e eu comecei a ver ela como um ser humano que sofreu, assim como eu e você. Ter uma mãe narcisista é uma coisa extremamente dolorosa, e te traz alguns sentimentos. Depressão e ansiedade são os principais. Mas também tem aquele desejo infantil de agradar, de ser amado, de ser querido. E aí você se esforça ao máximo, mas isso não é o suficiente, e aí você começa a achar que o problema é você. Ou então, você descobre que o problema não é você, só que aí vem o sentimento de injustiça. Por que que isso tem que acontecer comigo? Por que eu tenho que passar por isso? O que que eu fiz de tão ruim pra merecer ser tratado assim? Ou então, você sente culpa. Ela é sua mãe, ou a sua cuidadora. Você tem que amar ela incondicionalmente. Só que o que eu faço com a raiva que eu sinto? A frustração, a mágoa. E todo mundo acha que ela é perfeita. Porque olhando de fora, ela é a melhor pessoa do mundo. Então ninguém entende o que você passa. Porque, afinal de contas, como alguém tão adorável pode tratar a filha tão mal? Não faz sentido. E aí você sofre calada. Porque ninguém vê o monstrinho que mora com você. Sem falar das vezes que esse monstrinho te humilhou na frente das pessoas. O tempo todo, a sua mãe te lembra que ela não queria ter você. Que antes dos filhos, ela era muito mais feliz. Que você é um problema. E se reclamar, sai da minha casa. Porque a casa é minha, você é meu filho, eu faço o que eu quiser. E aí você cresce se sentindo indesejada. Só que depois que você cresce, essa mesma mãe que te humilhou quer que você ame ela. Só que como você vai amar alguém que nunca te ensinou o que é amar? Viver com alguém assim é uma das coisas mais dolorosas e frustrantes que existem. Por fim, eu tenho uma amiga que lida com uma mãe narcisista e eu pedi pra ela escrever o que ela sentia. Podia ser um desabafo, um conselho, qualquer coisa. E ela me mandou o seguinte texto, abre aspas.
Quando a minha psiquiatra me perguntou o que te impede de perdoar sua mãe, eu não soube responder. No momento em que eu ouvi aquilo, anos de ressentimento passaram diante dos meus olhos. Por muito tempo, eu acreditei que o problema fosse eu. Que eu era ingrata e arrogante, ignorante e mal educada. Afinal, uma mãe está sempre certa. Há muitas feridas que eu escondi, machucados que quando eu tentava ter algum tipo de conforto, eu só ouvia que eu tinha inventado, ou que a culpa era minha. A minha autoestima e psique foram moldadas por alguém que nunca deixou o próprio passado para trás, que deu cada passo com rancor e ressentimento. E eu me tornei uma sombra desses medos, desses desejos e necessidades, presa nesse molde de perfeição. Eu sinto que para ter o amor da minha mãe, eu teria que seguir o seu modelo inalcançável, um alguém que eu nunca vou ser, nunca perfeito o suficiente. Porém, ao mesmo tempo, eu sinto que sem o amor dela, eu nunca serei feliz. Um dos processos mais difíceis de toda a minha vida é aprender a me separar dela, me tornar um indivíduo, remover os medos que ela me deu dos meus próprios medos. Não posso dizer que é fácil, nada nunca é, mas eu encontrei em mim uma liberdade que eu jamais achei que sentiria. Eu aprendi que eu sou muito mais forte do que eu jamais imaginei. Aprender a lidar com o meu relacionamento com a minha própria mãe não significa abandoná-la ou desistir dela como filha, mas sim permitir que essas feridas se curem para que eu possa finalmente deixar o passado para trás. E quando a psiquiatra perguntou novamente, por que você não perdoou a sua mãe? Eu disse, talvez daqui a 10 anos eu consiga. Mas por enquanto, eu ainda não aprendi a me livrar desse ressentimento sem me machucar no processo. Fecha aspas.